proximidade do Natal, os Correios já lançaram a campanha Papai Noel dos Correios 2011. A campanha dos Correios, realizada há mais de 20 anos, responde às cartas das crianças que escrevem para o Papai Noel. Sempre que possível, os pedidos de presentes dos pequenos que estão em situação de vulnerabilidade social são atendidos. Só em 2010, em todo o país, foram enviadas mais de 1.200.000 cartas ao Papai Noel dos Correios. Pela campanha, foram entregues mais de 680 mil presentes. As cartinhas são lidas e triadas pelos ajudantes do Papai Noel. Os padrinhos são aqueles que adotam uma cartinha, providenciando o presente solicitado pela criança. Os presentes devem ser entregues nos pontos divulgados no site dos Correios. Para preservar a criança, não é permitida a entrega direta do presente. Os endereços não são informados. Todos podem participar como padrinhos ou ajudantes. Mais informações nos telefones que aparecem na sua tela.